Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagem. E tá fácil com a arbitragem, Arnaldo? Tá tranquilo, a dificuldade maior, você já comentou, é o gramado. O campo é irregular, a grama não é certinha, a bola corre muito em determinados lugares, ela quica muito em outros, o jogador tá sem firmeza. E com isso é ruim pro jogador, é ruim até pra arbitragem. Não pode cair no erro de jogar atrás para tentar segurar esse resultado. Vinha botar a bola no chão, já para rolar. Sempre há possibilidade de um ataque funcionar. Olha o Messi. Olha o Messi. Olha o que ele arruma. Olha o que ele faz. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Ameaça o cruzamento. Tem a chance. Bateu pro gol. Bateu pra longe do gol. Globo, a gente se vê por aqui. Às vezes o craque perde. Bateu pessimamente mal. E agora o que se passa na cabeça dele? Subiu de cabeça. Acabou se enrolando.
puxou no meio, olha a chance pro gol. Aí vem o cruzamento, vem bola pra área. Olha a chance! Arriscou, bateu de longe. A bola saiu assim, tá certo, tem que chutar. Se não chutar no gol, não vai fazer gol nunca. Sobe de cabeça. Lançamento à frente. Carregou, puxou, olhou. Levou vantagem, tem a chance ainda. É. Pegou forte na bola, mas pegou mal, ela foi longe do gol. Novão, Eric, disse assim pro time, tocar a bola. É a ponta, o centro de campo, final do primeiro tempo. Ou bota os cra... Autoriza o árbitro. E a torcida marca a presença, faz um espetáculo bonito. E a toda a gente se vê por aqui. Laja coração. Carregou, puxou, olhou. Demorou bandeira para marcar o impedimento, Arnaldo. Demorou muito para marcar o impedimento. Sobe de cabeça. Olha o Messi, olha o Messi, olha o que ele arruma, olha o que ele faz. Se ele na hora que matou a foto já puxasse o cartão amarelo, não haveria confusão nenhuma. E até agora não mostrou o cartão amarelo. Aí a boiteada de bola, aí a tentativa de cruzamento. Botou na frente, levou vantagem, lindo lance. É o momento de ir com tudo. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Ajeitou com carinho, daí é bom pra ele. Tem a chance! Tudo arriscou, bateu pro gol. Tem a chance! Tá feia a coisa! E o goleiro saiu pra fazer a defesa. Uma defesa espetacular! Faz o toque para receber de volta. Aí a tabela, não pode dar bobeira.
Aí a boa enfiada de bola. No arranque ele já deixou o zagueiro para trás. Ele deixava ele muito livre, ele sabe o que faz com a bola. Pela linha de fundo é escanteio. E vai para a cobrança do escanteio. Fez bem o corte. Mas não faça isso, se não é hora de fazer isso. Em momento algum é hora para fazer isso, Falcão. Com toda a sua experiência, diga aí para ele. Não dá. Gira de um lado para o outro. Esse é o time, hein? Olha o Messi. Olha o Messi. Olha o que ele arruma. Olha o que ele faz. O juiz paralisou. Ajeitou com carinho. Daí é bom pra ele. Pronto pra cobrança. Bate de lado. É com simplicidade. E falta. Famosos três passos para trás, aquele olhar ali de quem vai fulminar o goleiro. Aí o Kaká. Você vai levando o lance. Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Não tem tempo, não, amigo. Pra lá e pra cá, ou pra cima do outro, como se esperava. Então vamos pedir ajuda pro amigo internauta que acessa a página de futebol da Globo na internet. Falcão, quais foram os destaques positivos? Viviana Galvão, de Recife, no Pernambuco, quem pergunta? Acho que o maior destaque tem sido a vitória, né? Aí vai pra cobrança. E pra cobrança! A gente se vê por aqui. Tocou mal na bola. Tentou de bico. Olhou, inverteu lá pro outro lado. Pode ser o último lance do jogo. Aqui tem a pista do jogo. Final de jogo. Como a gente se vê por aqui? Como a gente se vê por aqui?
falando que estão gostando do jogo. Globo, a gente se vê por aqui. Globo, a gente se vê por aqui. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Voltamos, já tem muito esporte nesse fim de semana. Liga Mundial de Vôlei, Fórmula 1, Libertadores, final de Copa do Brasil, tudo pra você. Globo, a gente se vê por aqui. Globo, a gente se vê por aqui. Havaianas, as legítimas, todo mundo usa. Recusa imitações.